Então já. Vamos em Parma primeiro. É. Vamos resolver que nós temos que resolver. Ih, agora vai começar a ter as mulheres gostosas. Sem parar. Tá saindo pra rua, né? Você tá lá agora. Sem perder de vista. Aqui é um tipo um anilho, um escape. Você pode ser pra rua que você quer. Vamos deixar ele. Não é que nem o Boston. É. Por quê? Tá bom. Tem uma temporada de Vegas agora, uns 2 anos. Não, mas nós três agora era pra estar trabalhando. Tá, mas se humilhando, você quer dizer, né? É verdade. Você tem lugar pra trabalhar aqui? Aí não sei quanto é o negócio de sociais, que eu fico encarado, né? Ah, mas é danado, nada, né? His name is Kirk. Bom, essa loja aí deve ser violenta, hein? World's largest shop. O sentimento do que é ter dinheiro. Você tem dinheiro que nem água, esses caras. Olha aí. Olha o Flamengo aí, ó. Aí, aí. Que teve a ideia de criar as velhas. Thank you.
Tá aí, ó. Pena que não vai entrar, né? Escada rolante aqui, ó. Que vira. Baixinho aqui, ó. Aqui, ó, viu? Deixada ali, filho. Tá nada. Parada final em San Diego, nossa. É mais fodido. É. A virada tem que começar a sair de bosta, uma bosta. Pra melhorar. San Diego. Que viagem, velho. Sem nenhum problema, nada. Não caiu helicóptero amanhã. Aí não cai, velho. Não cai. Às vezes ele nem pensou nisso, cara. Ele pensou que tinha no meio das folhas do morro aqui no deserto, ninguém ia querer vir, entendeu? Tipo, só ia vir os caras interessados na mesma maneira, né? Ele veio meio que se protegeram no meio do vale, tá ligado? Não pensará daqui uns anos essa merda vai ser Las Vegas. Não, ele teve a visão de ver que é um centro do vale. Ah, é. Da cratera. Bom, estamos indo para Rooverdam, a represa mais famosa do mundo, do filme do super-homem. Hooter Highway. E no caminho de Rooverdam, a cachoeira, a represa do super-homem. Olhada no visual. Chegamos aqui no Lance, vamos tirar uma fotinha aqui, ó. Chega mais perto, você. Lá. Nice, de novo aí. Peraí, acho que eu tinha que trocar de camisa. Segura aí. Come on!
my god! Au! Look at this thing now! Now you're talking, huh? Now you're talking, huh? Mais mala, velho. 6 malas no carro? Nossa senhora. Isso aí é... Tá bom, hein? Se tiver bomba, tudo isso aí é... É turista, cara. É uma discada. Bom, galera, estamos aqui agora em Hanover. Hoover Dam. Demais, hein? Aqui, ó. Cachoeira do... Acabando, né? Represa do Super-Homem. É muito recente, né? A geração. Pô, daqui dá pra pular, hein? Ó, dá pra pular, hein? De cabeça? Ah, o nego já pulou dessa altura de cabeça. Não morre, não. Legal aqui, hein, galera. Dá uma olhada, meu. Aí, galera, estamos aqui na Hoover Dam, Nevada. Demais, demais. Tá vendo? Demais, hein? Olha o monte aí. Gostou a camiseta? Lá na. Ralph came out in 1970, the year before he died, said he didn't want these statues to be polished. He wanted them to age the same way the dam is aging. That's why they're this greenish color instead of being a golden bronze. All except for one part. You see, since 1939, people have been coming by, rubbing all 10 toes on these two statues, going into Las Vegas, and winning all the money they wanted for 24 hours. That's right. There's not a person who lives in Beverly Hills today that didn't start here. Every time you see a convertible Jack... Set it up, man. Every time you see a convertible Jaguar drive by, 3 hours earlier, it was a broken down Ford pickup that had stopped at this dam. That's right. It's overview. Vou mostrar pra vocês aqui, essa água está represada pela represa Hoover Dam, que é do filme do Super-Homem. E aqui a caranga aí, ó. Vai, vai, te atira aqui, ó. Ui. Trampo lá, massa, fica lá, tá ligado? Fica lá, um tempo, 2 anos, pra aprender a surfar, mergulha, pra andar de monte de mountain bike nas montanhas. Ah, eu acho que deve ter uns pontos de mergulho lá, aí que eu não sei o que lá. Entendeu? Fica lá um tempo, aí depois vem pra cá de novo, começa a vida, velho, que é do ladinho, não dá nada.
Cara, somos novos, não somos casados nada, só nós por nós, né? Se a gente não almoçar e comer só a janta, vamos, mano. Aí, ó, que quadro. Pô, ele é contra, Short, he's back.
Chegamos, negada. Vou mostrar vocês aqui, ó. Primeiro rolê. Vou mudar amanhã. Isso é Diego. É, querido, a menina da foto. Isso é Diego. Olha que beleza. Olha as árvores, que show, café aí no Panquecas, Fordolândia. Meu Deus, Pacific Beach. Ela vai comer Jack in the Box. Bom, querido, chegamos aqui na praia, vamos mostrar pra vocês o pico mesmo. Esse é o final da viagem, ó. Vou aqui, é 8 horas da manhã, o barzinho já tá cheio de negro procurando emprego. Ô, loscos, pera aí, querido, vamos aqui no pier, pier. Vocês acham que eu não conheço a cidade já, né? Conheço tudo já, né? Eu passei dias no Google dando uma olhada no mapa. Não perco lugar nenhum no mundo, velho. Agora eu tô entendendo. O GPS tá na minha cabeça. Tá, agora eu tô entendendo. Aí, querido, chegamos aqui, já tem uma negada ali tomando café, vendo surfs. Não tá me entendendo. Ah, lugar nenhum. Malu, hein? Pegou meu trampo. Por que você acha, malu? Pegou seu trampo. Os negros surfando ali, velho. Vamos dar um look. Tinha de meio metro, massa. Essa unha dá pra pegar, hein? Dá pra ver que tem umas mulheres boas já na área, já. Não, chegamos aqui no pier. Pior habits. Vamos ver os negros surfando. Olha lá, olha os negros surfando. Esse ali tá até filmando. Beleza, o Marco Onda. Marco Onda é outra coisa. Marco Onda. Que isso, velho. Tamo na Califa. Isso aqui eu só via nas fotos. Tamo aqui vendo agora, ao vivo. Vamos até o final lá. Show, hein, querido. Chegamos mesmo no pico. Ó, cara, pegou essa unha, dá pra surfar, hein, né? Longboard. Fiozinho pescando. Não é aqui na Califa, chegamos. Graças a Deus, tomando já o de ovo martini de manhã. Vamos se aprofundando. Aquela lá é Ocean Beach, onde tem aquele negócio lá, ó, tá vendo? Como é bom o mar, né, cara? Como é bom tá aqui nesse lugar, velho. Coitado, aquele cara que tá esperando. Tá esperando onda no lugar errado. Tá pescando junto com as gaivotas. Tem até a pia dos pescadores. Vamos até o fim, porque de fim ali é tudo meio de longe. Ali é Ocean Beach, onde tem aquele outro negócio também que dá pra ir, tá vendo? Dá pra ver a foto do Sunset Cliffs. É, bonitinho, hein? Chegamos, querido. Vamos ver o pescador ali que tá pegando. Perguntar pra ele qual que é o peixe. Peixe do dia. Qual que é o pescador do dia? Vamos falar pra ele? Vamos. Levar o peixe pra casa. Ele vai falar sereia. Vamos ver se ele não tem um pra nós lá. Japonês, ela vai dar com a carteira dele ainda. Ocean Beach. Tamo no pier da Califa aí, ó. Agora estamos sossegados, velho. Já era, velho. Só os pulos agora. Sossegado.
Todo dia vinha ali correr. Ó, um ali, você acha que não tem treco lá? Ó, todo dia vem correr aqui. Vem de bike, motor, surfa ali, ó. Ó o nego surfando. Olha que ondinha delícia. Delícia pra surfar aí, ó. Olha que o mar tá gelado. O mar é gelado. Vamos pouco, deve ter tubarão, né? Tá nada. Isso aqui é histórico, velho. Isso aqui é sul da Califórnia. Olha aqui só de longboard, vive do surf. Vai pra casa, come um peixe. Pensa aí. Show, hein, cara. Sul da Califa aí. Fiquei sossegado até eu chegar lá em Kings Lynn, a cidadezinha do interior, e chamar uma pedra. Eu também acho, agora ele manda uma corrida, respira pra caramba e vem falar business, negócio de empreendedor, essas coisas. Demais mesmo, né? Aqui é meio layback, né? Às vezes, né, cara? Porque você ganha, a menina, minha amiga, ganhou $500 de bartender. Mas ela é bonitinha e tal, né? Ela é linda. Mulher faz mais dinheiro que nós, né? Assim, na noite. Não sei, né? Pode fazer alguma coisa também, né, velho? Ah, só de tomar um sol, velho. Tô tão feliz. Você vê que onde eu tava lá tá congelado. Onde eu tava, lá tá congelado. Será que vai ter uns peixes comer, velho? Se tá dando os peixes, já pode ficar bravo, se já comer. Chegamos na Califa. Dá uma olhada lá no horizonte, tem uma barca do, um barco dos militares, ó. Pô, dessa altura aqui dá pra pular, velho. Olha lá. As hipóteses, vou pro Brasil com o terno e gravata, abro um escritório de advocacia lá na Jesuína. Você viu que lá agora vai pra Campinas inteira? Casa ali, velho. Do lado da Goma, escritório de advocacia ali na Jesuína. Tá, o escritório do Maurício, do ZL, dos negros lá, é lá no Balão da Hermas. Não, velho, é ali mesmo. Ver se nós vem esse aqui também, né? Não tem por que não. Ah, se bem que ter conhecido Las Vegas foi bom, velho. Que qualquer dia desses eu vou pra lá, fica por lá, tá ligado? Se der tudo errado, mas. A pressão da vida é mais fácil. É, você já sai no esquema lá, velho. Você arruma trampo lá rapidinho, porque é organizado lá, sabe? É bem organizado. Tem dinheiro, velho. Isso que é a diferença. É, o ponto do cidade dinheiro é dinheiro. O ponto do dinheiro, dinheiro mano, é dinheiro ali faz na, o negócio funcionar. Se arrumar um trampo ali na Las Vegas Boulevard, pronto, malô. Nossa, ali. Malô. Você viu, tem casa do ladinho ali, né, casa. Bem do lado rola casa ali, pra alugar. Do lado. Com tudo mobiliado, baratinho. Do lado do negócio. Impressionante, né, velho? Que nem Boston é difícil, ó. Morar no centro de Boston é difícil, né? É. Tem que ter dinheiro ali, ó. Agora Las Vegas do ladinho ali, né? Mas que vira aqui o lugar aqui. Tem que dar um tempo, de um mês pelo menos, olha lá. As coisas não é. Os mosquitos me acharam. Não, lá é dinâmico, é dinheiro.
banheiro mesmo. Você vê que lá, o cara, qualquer coisinha que você faz, o nego vai largar Jeep lá. Lá é cidade do Jeep. Fala grana lá. Já não vai trabalhar mais de 100 horas por semana se quiser. Se quiser, você faz o que você quiser lá, velho. Você pega dois chips de cada lugar. Você é mala, mano, mala na zorba. Essa é o que eu tinha ouvido falar, mala na zorba. Você é mala na zorba de dinheiro. Né? Agora ela tá na moda no Brasil, né? Encher a cueca de dó. Você é mala na zorba, velho. Deixa as zorba de dinheiro. Aí, os caras tá having fun total, velho. Surfando. Todo mundo quando vendo que era semana. É, exatamente. Não é nada. O resto, ele tá nem aí, o resto, mano. Quando só comprar uma roupa, ele compra. Remando de joelhinho aí, ó. Aí, remando de joelhinho, ó. Os caras são os mais trabalhadores, olha onde eles ficam. Terça-feira, quarta-feira de manhã, ó. Então, essa concorrência já passamos já. É, só de estar aqui. Aí, né? Ó, os negros, ó. Fica aí horas, velho, vendo. Cadê a onda? Ela vem ou não vem? Vem. Isso aqui é histórico, cara. É, vamos ver se agora. Tudo caiu. É. Não, mas ó, essa aqui, ó. Subiu, essa aqui subiu. Fica aí. Eu vi bem. Olha aí, olha aí. Deixa o pai naquela lá, ó. Essa aqui veio, ó. Ah, o nego tá prego demais. Essa aqui, Luciano, ó. Subiu. Ó, falei, ó. Subiu, olha aqui. Se eu tivesse aqui, eu falava pra ele não ir nessa. Falava pra ele esperar pra ir nessa aqui de trás. Não é prego. Um pranchão daquele. Olha lá, linda este bordo, linda este bordo. Estilo Lucila. Perua, de cor rosa. Olha, o cara malou nessa onda. Olha, o nego deu uma batida de longboard, velho. Umas três, quatro. Ó, tá ainda. Isso aqui é Suda Califa, velho. Foto aqui é o pico mesmo. Olha os cliffs lá. Já vai bacana aqui, né? Tá filmando a mulher? Ah. Vou tirar umas fotos dessa ponte aí. Aí, o tiozinho vai pescar. A esquinha dele, o que que é a esquinha dele? Olha lá os peixinhos, ó. É. Olha. Bonitinho. Very nice. Grande, hein, cara. Bonito, né? Eu queria comer esse peixe. Eu queria comer o peixe do tio. Peixe grande, né? O japonês. Olha lá, jogou, tá pescando os peixes grandes. Pô, dá pra fazer uma sopa com isso aí. Fritinho. Pô, pega, dá uma nota de 5 pra ele e pega os peixes, velho. O nego não teria trama de pescar, né? Já pegou vários ali já. Ué, tá malando esse chefe, hein? Esse mar aqui parece ser bom de pescar. Tá vendo que dá pra ver o fundo? É. Tá bem limpo ele. Já nem lembro mais, eu nem lembro mais. Granqueiro? Granqueiro? Nem lembro mais.
Os negros não lembram onde foi. Não, eu não lembro mais nada, velho. Lembra? Só lembra a música. Os caras fumam coisa pra caralho. Não lembro de nada. Ainda vi, nós tiramos foto, né? É, vamos tentar lembrar, não. Pelo menos. Bitela. Bitela. Esse é mesmo. Já que a câmera quer lembrar, hein, velho. Os caras já pulam daqui. Nossa, velho. Esse daí é do Bitela mesmo, velho. Esse é o Black Rock Cavalão mesmo. Black Rock, parói. Tá louco. Fudido, né, velho, esse helicóptero. Pena que eu não peguei, eu não tô com um negocinho aqui. Nossa. Esse marzinho dá pra surfar. Pode ser surfista, hein. Por que esse marzinho dá pra... Surfista. If it catches me, I'll take. Tá falando que eu sei, Japão, né, viu? Olha aqui, se você com uma pranchinha não pega essa onda aqui, ó, de backside. Felipe lá no cara aí. Ele até assustou, ele acha que é tubarão. Ele que tá surfando no lugar errado. Peixe, né? Peixe, ele não vai fazer nada. Ó, oh, é malu mesmo. Isso não dá pra surfar uma onda, cara. Aí, ó, voltou. Ah, agora filma o avião e o helicóptero tá vindo. Olha o avião que tá vindo chutado, Luciano. Ah, esse avião é teco-teco. Acho que era peixe aqui, velho. Que tipo de peixe tem aqui? Vai, tem tudo. Vai, tem tudo. Olha. Beer, né? Wine. Wine? Wine, the beer. What kind of wine is good, man? This? Italiano. Ah, italiano. Pino Grigio. Pino Grigio? Olha lá o helicóptero de Santa Margarita, né? Yeah, I bet it's $18 a bottle. California wine. Ready, Joe. $1 a bottle. Simple to drink. Ready. Queridos, chegamos aqui em Ocean Beach, dá uma olhada no visual, tá eu, Luciano e Emerteira. Pelo amor de Deus, hein, querido? Tá ali, tem uma baleia ali, ó. Dá pra ver a baleia? É ali, ah, ali tem os gostosos. Ali, aí, ó. A toca do leão ali, a toca do leão. Vamos charão ali, ó. Melhor coisa é pagar uma de turista, velho. Se paga uma de turista. Você é o cara. Aí, ó. Aqui é os Cliffs. Tá louco esse pico aqui, iraldo. Ó, ó. Ó, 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 ó o Night Shots. Olha! Iraldo. Deixa eu tomar uma vaca que eu tô fudido. Nossa, vou tomar uma vaca. Iraldo. Vamos filmar o Luciano. Pera aí, Luciano. Você se cair, não vai filmar. Vai. É, mano. Aqui é conhecimento. Descer andando nessas pedras. Bexiguinho é o bexiguinho ali, ó.
Ah, cara. Tem gente olhando ali, ó. Já beijou? Nossa, essa brisa tá chegando nas minas lá. É. Olha que lindo os cliffs. Eu corria todo dia de manhã. Tá? Eu parei, mano. Vou voltar, fica bom. Eu só volto a correr de novo. Uma bicicletinha todo dia. Esse aqui é pau pequeno, viu, velho? Ó, ó. Pra você, hein? Choque isso aqui, velho. Pode pular à vontade. Olha as fotos. Olha essa foto aqui, viu, velho? As negras lindas, perto. Vem aqui de manhã comer, ó. Contemplar a vida. Pra ser feliz. Desencarar de dinheiro. Pensar em meter. É, essa mulher tá pensando em outras coisas, não tá pensando em cash. Ela vai trabalhar na hora dela, ela vai dar o show dela, velho. Isso aqui é muita energia, velho. Olha que mancada. Muita energia isso. Eu bloqueado memory stick. Por isso que não tá dando. Bloqueei. Isso que é bom bloquear. Lindo aqui, né, cara? Dá uma olhada. Isso aqui é Califa, Greg. Você lembra que nós vimos isso daqui tem, lá do... Tem mais... muito... Pode se tirar, né? Ô, bem. Hein? Ali, ó. Ponto normal. Vai. Tira uma pra mim aí, velho. É. Tira uma pra mim. Não, a minha câmera não tá funcionando. Tem que ser cadeira. Esse lugar aqui é o pico mesmo, velho. Tá pegando o um buraco ali daquela freda? Olha que buraco. Ó. Não, mas acaba a pilha, velho. Ah, mas agora tem. Deixa eu apertar aqui, velho. Ele tá normal agora, assim, eu tô vendo que já tá entendendo o que tá acontecendo já. Já viu? Já se familiarizou com o lugar. Mas que você pisa no lugar, fala, ufa. Tô em casa, tá ligado? Deixa eu ver de novo mais um aqui. Você vem lá perto, certo? Eu quero pegar ali o buraco. Ficou bicho. Tá em casa, né, velho? Largado. Surf de novo. Vou passar ali no mal. Daqui a pouco eu não quero desestressar mais dessa parte dos problemas. Eu vou passar numa loja de prancha de surf pra ver os preços. Só pra ver, só pra ficar sabendo. Não dá pra surfar assim não, velho. Frio? É algo muito gelado. Não, eu tenho surf. Você trouxe? Três. Tá no container, né? Três? Três. É, velho, tá com você. Ele tem duas, eu tenho uma. Ele comprou o Thiago, mas o Thiago não pagou, né? Tá lá, equipamento. Gear. Thiago. Vamos dar um rolê, velho, então, vai. Sai fora. Thiago, o que mais que tu tem? Vamos lá, liga pra sua amiga, né? Chegado aqui, viu, velho? Tô ligado. Eu acho. Tem certeza? What? Tem certeza que nós estamos chegados? Claro. Vou explorar a área, só, tem certeza. É, você chegou hoje, você já quer o quê? Olô, primeiro caminho, colchão? Nossa, foi horrível. Eu fiquei totalmente dentro de casa perdido. Pelo menos agora você me comunicar. Chego downtown e vamos lá pra check it out. Chegamos finalmente em San Diego. Ih, downtown, velho.
ponte aqui, não sei pra onde, Virgenildo. Aí, ó, seria. Olha lá a porta avião em guerra lá no fundo. Luciano, olha aí, velho. Olha aí. Estamos no topo da ponte, olha para lá. Uau! Olha o que nós via lá de cima do satélite, lá do GPS. Essa montanha aqui, eu lembro dela. Uau, hein? A cidade é maravilhosa, velho. Bem perdido. Sem trampo, sem mulher, sem casa. Essa é a vida nossa. Escolhemos isso, velho. Começa a ligar aí pra galera. Conexão que eu tenho é vir só daqui um mês. Não conheço ninguém, nada. Olha lá o Black Rock lá. Gente, vai encardinho o trampo lá na padaria lá, velho. Correndo, eu vou correndo com o guarda lá pro dia. Estamos, velho. Prefiro estar lá em Boston, no frio. Olha a área de show esse aqui. Ai, graças a Deus, é tudo certo. Chegamos, hein, velho. Agora é só arrumar um trampo. Aí, ó, olha o cara correndo aí, ó. Se liga. Quem me dera.